devolvi o lanche para a lanchonete. E quando eu cheguei aqui no local, onde nós estamos aqui mesmo, nesse local, eu avistei ele e ela vindo na minha direção. Quando ele me avistou, porque lá ele pegou a placa da minha moto, então ele estava olhando a placa de todo mundo. Quando ele me avistou, ele foi e sacou a arma. Aí na hora que ele tentou dar o disparo. Aí quando ele tentou dar o disparo, eu tentei sair com a moto, não consegui. Aí caiu umas motos no chão. Aí eu enrolei, caí três vezes no chão, que eu lembro que eu caí três vezes, e saí correndo. Aí eu fui no DPO do Cafubá para chamar a viatura. E quando eu voltei, não estava mais no local, que não era mais flagrante. Então o policial militar pediu para mim ir até na delegacia, onde eu prestei a ocorrência, entendeu? E exatamente, também já acionei meu advogado. Então, agora eu espero justiça, que ele é, acho que é maluco, psicopata, não sei o que aconteceu com ele que para fazer isso tudo, entendeu? Obrigado, tá, Leonardo? Diante de tudo isso que está acontecendo, ele disse, então, reforçou aqui que pediu uma medida protetiva, ele está com advogado, está com medo, já mudou a rotina, inclusive, não trabalha mais de madrugada. Nós entramos em contato com a Polícia Civil, e a Polícia Civil disse que a mulher que fez o pedido, a esposa do cara que tenta atirar contra o Leonardo, já foi ouvida na delegacia, e o Rafael, que é o homem que tenta atirar, ele também já foi identificado e vai ser ouvido nos próximos dias. O iFood disse que não tolera o uso de violência física e verbal, disse que assim que teve ciência do que aconteceu, bloqueou a Adriana, que é a mulher que fez o pedido, da plataforma.